Boa tarde a todos. Vamos começar agora o painel sobre economia circular. Começo por agradecer o convite e, sobretudo, a iniciativa do João Micael e da Matriz Portuguesa, de facto, abordar as questões dos oceanos e, dentro das questões dos oceanos, considerar a economia circular e um caminho para a sustentabilidade, como nós a vemos, é para nós extremamente importante e prestigiante para o trabalho que desenvolvemos todos os dias. Comigo, eu sou Lourdes Serpa Carvalho, estou a trabalhar agora na CCDR Algarve, na Direção de Serviços de Desenvolvimento Regional. Antes estive na Direção de Serviços de Ambiente e aí colaborei e fui uma das pessoas que muito trabalhou na Agenda Regional para a Economia Circular. Fizemos uma agenda regional aqui para o Algarve, que está já em implementação. Por exemplo, ainda ontem tivemos um webinar sobre políticas públicas, portanto, direcionado para a administração pública, mas também para privados. Vamos ter RCDs e vou-vos passar uma pequena introdução só sobre isso. Depois, sobre a agenda regional que produzimos. Depois vamos ter também a doutora Carla Martins Arguello e Engenheiro Carlos Cardoso e o professor André Pacheco. Escolhi áreas diferentes, exatamente pela diversidade que o tema nos permite, porque o caminho para a sustentabilidade não é uma estrada a direito, tem muitas convergências, tem algumas divergências, mas tem sobretudo muitas convergências, portanto, por isso trouxe aqui três exemplos distintos. Se mais tempo tivesse, muito mais traríamos. Enfim, deixo já, mesmo a começar, deixo um desafio ao João Micael que para o próximo ano podemos ter boas novidades e bons painéis, por isso estamos aqui prontos para fazer num próximo ano uma nova sessão e estou a tentar conseguir pôr os slides. Peço desculpa. Finalmente. Estou a partilhar os slides, estão a vê-los, por isso o que nós começámos, eu vou ser muito sintética porque é só mesmo a introdução, já aqui se falou e os quadrados que ali estão no meio daquele esquema representam no fundo os nossos recursos. Numa economia linear nós iniciamos com recursos, enfim, que cabiam dentro da biosfera, e biosfera neste conceito inclui não só os ecossistemas terrestres, mas os ecossistemas marinhos também e os ecótonos entre eles. Portanto, a questão da biosfera comportava a economia linear num dado momento. Em 2019, em 2020, cada vez mais a economia linear está a saltar para além dos limites da biosfera, como sabemos. Normalmente, por volta do mês de maio, atingimos a nossa pegada mundial e gastamos os recursos que temos e começamos a consumir os recursos do ano que vem. Já vamos, eu acho que com alguns anos de atraso ou de avanço, atraso. E vamos então passar de uma economia em que os recursos vão para além da capacidade da biosfera para uma economia circular, ou seja, nós vamos ter os recursos mais tempo no sistema. Não estou a ver se o PowerPoint andou. Não andou? Não, não. Portanto, o que nós temos em termos globais
É o clássico exemplo de economia circular, a figura que nós temos da Fundação Ellen MacArthur, e temos várias estratégias. A produção e utilização inteligente, prolongar a vida útil dos produtos e dos seus componentes e as aplicações úteis dos materiais. Ou seja, os três R's que nós tínhamos há uns anos atrás, passaram a ser nove R's, dos quais eu destaco o R de repensar. É sobretudo isso que temos que fazer em todo o momento. Nós, aqui no Algarve, fizemos um estudo do metabolismo regional, juntámos vários participantes em dois ou três workshops, em fóruns diferentes de discussão, e avaliámos qual era o grande potencial de circularidade, ou seja, onde é que nós podíamos agir desde logo para ter alguns resultados. E concluímos que era no turismo, que é o setor mais óbvio, e noutros setores prioritários para nós, nomeadamente a gestão de resíduos, temos a questão dos resíduos de construção e demolição, que são muitos, e temos a questão da reutilização de águas e de lamas. Em relação ao turismo, nós temos a gestão sustentável dos recursos, nomeadamente a seleção dos locais, a questão dos consumos de água e de energia, a questão dos resíduos. E depois algo muito importante que é a inovação associada aos projetos, a reutilização de água. Por exemplo, em termos de resíduos, há um resíduo que é muito significativo, que é a questão do desperdício alimentar. É algo que temos que ter em atenção. De qualquer forma, isto está a ser trabalhado. Passo ao slide seguinte com princípios e escolas de pensamento. Em termos de princípios de economia circular, temos a questão de eliminar os resíduos e a poluição desde o início do processo, portanto, desde o início ao final do processo, em toda a cadeia, manter os produtos e manter os materiais em uso e regenerar os sistemas naturais. Temos várias escolas de pensamento, de acordo com a Fundação Ellen MacArthur, temos trabalhado nesse sentido, algumas delas mais aprofundadas, outras menos. Temos o design regenerativo, o do berço ao berço, a questão da ecologia industrial, é muito na perspectiva da ecologia industrial que foi feito a avaliação do metabolismo regional aqui do Algarve, que foi a base de trabalho para a agenda regional, ou seja, quais são os materiais que nós importamos na região, quais são os materiais que nós exportamos e qual é exatamente a relação desses materiais com a nossa economia. Há a questão também do pensamento da biomimética, e este eu gostava de apresentar num futuro próximo, em que temos a inovação inspirada pela natureza, ou seja, aquela disciplina que tem a natureza como modelo, como medida e como mentora. E temos ainda a economia azul. Mas o importante mesmo é partilhar convosco o trabalho que tem sido desenvolvido pela Carla, pelo Carlos Cardoso e pelo André. A Carla é diretora de design e consultora de soluções sustentáveis, trabalhou em ecodesign, trabalhou em gestão de projeto, tem formação na área do design industrial, obtida no Centro Universitário de Belas Artes de São Paulo e no Instituto Europeu de Design em Milão, e vai-nos falar um pouco as questões dos plásticos, um pouco depois as questões das embalagens e tudo isso. Depois o Carlos Cardoso é engenheiro, Universidade de Coimbra. É licenciado em Engenharia Química, tem uma, não diria longa carreira porque ele é jovem, tem uma carreira no setor ambiental também, em tratamento de resíduos, soluções e serviços de resíduos perigosos, nomeadamente nas questões da MARPOL, que é uma das convenções internacionais que nós aplicamos insistentemente e que cada vez mais teremos que aplicar. Depois temos o professor André Pacheco, que é oceanógrafo da Universidade do Algarve, tem um doutoramento em oceanografia física em Inglaterra, um mestrado em engenharia ambiental e é especializado em processos costeiros e que nos vai trazer o projeto da Coatra 2030, que é um projeto de economia circular, mas também no caminho para a sustentabilidade. E eu gostava também que o André nos falasse um pouco e certamente saberá, da pesca por um mar sem lixo, que converge com o exemplo que nos foi dado, e é um projeto gerido pela Doca Pesca, com vários parceiros e que vários portos do Algarve trabalham, os pescadores em vários portos do Algarve trabalham para esse
para esse projeto. Portanto, passaria desde já à Carla. Carla, por favor, agradeço a apresentação. Olá, boa tarde a todos. Primeiro, gostaria de agradecer a Lourdes Carvalho pelo convite de participar desse painel para apresentar algumas tecnologias e estratégias da economia circular que podem ajudar a reduzir os plásticos nos oceanos. Eu sou consultora em ecodesign, tenho mais de 15 anos de experiência no design de marcas e embalagens para o mercado brasileiro, italiano e inglês. E desde o ano passado me mudei para Portugal. Especificamente no Algarve, e continuo a trabalhar, enfim, em teletrabalho já antes mesmo da pandemia. Então, vou partilhar aqui a minha apresentação convosco. Espero que todos já estejam a ver o primeiro slide. E eu começo com essa pergunta: se estamos a criar um oceano plástico? Primeiro de tudo, é importante desmistificar que a poluição dos oceanos vem da pesca e da atividade do mar, pois, na verdade, 80% do lixo plástico é gerado pelo consumo da terra e a sua má gestão. Então, para ter uma ideia mais palpável do que seriam esses 9 milhões de toneladas anualmente, imagine que a cada minuto um caminhão de lixo é jogado nos oceanos. E isso só vem agravar o sistema de recolha seletiva que está em pleno colapso. E vale lembrar também que os plásticos eles representam 85% do lixo marinho na Europa. Agora, olhando para Portugal, segundo os dados da APA, em 2018, foram gerados mais de 478 mil toneladas de lixo provenientes de embalagens plásticas, sendo que apenas quase 35% foram reciclados. Mas eu gostaria de deixar uma atenção aqui, que o plástico pós-consumo, ele tecnicamente é reciclável, mas não necessariamente volta a ser a mesma embalagem ou o mesmo produto, acaba sendo reciclado em um produto de menor qualidade. E então, segundo a estratégia europeia para os plásticos na economia circular, é preciso aumentar a taxa de reciclagem para 55% até 2030. Não seria então melhor também definir metas para reduzir e reutilizar? Uma outra questão importante abordar é a emissão de gás carbono na produção e na incineração do lixo plástico. Então, estimando os resíduos recolhidos em 2018 cá em Portugal, foram emitidos quase 12 milhões de toneladas de CO2 na sua produção e 155 mil toneladas na incineração, considerando normalmente um percentual de 12% do total de resíduos recolhidos que não é possível uma outra transformação. Então, a redução de geração de resíduo plástico será fundamental para cumprir a nova meta da Comissão Europeia anunciada em setembro desse ano, que também é de reduzir em 55% as emissões de carbono até 2030. Agora, reciclar mais não é a solução. A solução é recusar, reduzir, reutilizar e repensar. A economia circular é a chave para catalisar uma mudança para um futuro mais sustentável e resiliente. Então, eu vou mostrar algumas inovações no setor para a redução dos plásticos de uso único, que é a minha expertise. Em tempos de Covid, o e-commerce só vem a crescer e a geração de resíduos também. Então, um exemplo virtuoso é a empresa Repack, que criou um modelo de negócio circular, onde a embalagem secundária, que é feita de plástico PP totalmente reciclado, é reutilizada diversas vezes e o consumidor ele paga 3,50 € pelo depósito, que depois vira uma recompensa na próxima compra, que pode ser a partir de peças do vestuário ou até grandes peças de decoração, como um carpete. Um outro setor que aumentou consideravelmente a geração de resíduos foi a comida takeaway. A solução seria um sistema de depósito de recipientes alimentícios, como a Recircle, que usa essas caixas fabricadas em PBT e com tampas de polipropileno. E nesse sistema, os restaurantes eles pagam uma subscrição e o consumidor também tem que pagar um depósito, que gira em torno de 9 euros. Mas seria ainda melhor permitir que cada um dos clientes pudessem trazer o próprio recipiente de casa e seria algo gratuito para ambos. Mas claro que em tempos de Covid-19 pode ser um grande desafio. Além de reduzir e reutilizar, por que não repensar totalmente o modelo de compras online para marcas e embalagens alimentícias de grandes corporações?
A Loop é um exemplo que já opera em Paris, no norte, nos Estados Unidos, e também está fazendo um teste na Inglaterra. E consiste simplesmente de, após o consumo, ao invés de deitar fora as embalagens nos ecopontos, basta solicitar a recolha da caixa, onde a empresa fará a lavagem, esterilizar, para ser utilizada novamente. Agora, enquanto isso não é realidade em Portugal, eu convido a todos a ajudar na redução e a levar os seus próprios recipientes, as compras de supermercado e também para levar a comida do seu restaurante preferido, que é algo que eu continuo a fazer e estimular a todos no meu projeto que se chama Linked Green. Sobre esse aspecto de compras no supermercado, eu deixo aqui esse slide, que é uma grande, contribuição que os retalhistas poderiam fazer na redução das embalagens plásticas através da compra a granel, que permite que o consumidor possa comprar apenas aquilo que necessita, usando seus recipientes e sacos reutilizáveis, e evitando assim também o desperdício de alimentos, que está intrinsecamente ligado com os alimentos embalados. Portugal já possui exemplos de pequena e grande escala, mas os grandes retalhistas precisam ir além e disponibilizar ofertas também a granel de produtos de limpeza, vinho, cerveja e até mesmo congelados, como esse supermercado inglês Waitrose começou a fazer desde 2018. Agora, e por que não repensar também completamente a experiência de compra e ao mesmo tempo adaptar toda a cadeia de produção e logística para que também incorpore embalagens reutilizáveis sigiladas, garantindo assim a qualidade do produto como se fosse pré-embalado? Existem muitas outras tecnologias também que já estão a fazer a diferença na redução da poluição do plástico diretamente nos oceanos, que eu vou apresentar agora. Uma delas seria o uso de tecnologia drone para catalogar rapidamente o tipo de plástico e sua origem nas áreas mais inacessíveis da Ilha de Galápagos. Isso está a criar uma base de dados para rastrear e justificar com números um pedido de responsabilidade alargada do produtor aos governantes e às grandes corporações. Um outro exemplo é o de Ocean Cleanup, que são estruturas flutuantes. Com tela para retirar o lixo plástico do Oceano Pacífico para trazer para a costa para valorização. O sistema ele é totalmente autônomo e funciona apenas com a força da natureza, e existe o painel solar para atuar com a pequena tecnologia, e como o exemplo do Interceptor, que está do lado esquerdo e abaixo do meu slide, que são duas unidades já em atividade em dois rios asiáticos para interceptar as embalagens deitadas no ambiente antes de chegar aos oceanos. E por último, ainda em fase de pesquisa na engenharia química da Universidade de Purdue, nos Estados Unidos, eles conseguiram transformar o resíduo plástico de polietileno de alta e de baixa densidade, aqueles dos sacos de asa ou embalagens de produtos de limpeza, em um tipo de gasolina e gasóleo. Seria ainda fantástico se essa pesquisa confirmasse a possibilidade de utilizar os plásticos, resíduos do oceano para transformar em combustível. Muito obrigada, Carla. Passava de imediato ao engenheiro Carlos Cardoso, pedindo para cumprirem o tempo que combinámos. Muito obrigada. Vou tentar. Ora, boa tarde a todos em primeiro lugar e também começava por agradecer o convite que me foi feito para vir aqui partilhar hoje um exemplo concreto de economia circular. Ora, vou tentar partilhar. Estão a ver a apresentação? Está? Portanto, eu vou começar passando, digamos, à apresentação em si, ia começar por falar da Greenflow. A Greenflow é constituída por três empresas: a Greenflow Engenharia, que basicamente faz projetos e tecnologias para tratamento de resíduos, nomeadamente resíduos da área marítima, e também, nomeadamente, para portos de pequena dimensão e geografias onde o efeito de escala não é possível, como em alguns grandes portos, e as tecnologias, digamos, modulares podem aportar soluções para os resíduos produzidos. A Greenflow Marino, que é um braço mais operacional, que se dedica à recolha de resíduos e navios, sendo operador licenciado no Porto de Lisboa, e faz tratamento desses resíduos para reciclagem e novos produtos, que é aí que
um dos exemplos, do exemplo que eu vou aqui dar hoje, e a Green Spain, que é a nossa subsidiária recém criada em Espanha para o desenvolvimento dos nossos negócios em Espanha. Também aproveito para pedir desculpa, devia ter começado por aí, a apresentação está em inglês porque é a língua em que nos movemos e, portanto, peço desculpa. Não, enfim, penso que não é problemático. Portanto, nela e vou falar do ciclo do combustível marítimo e vou começar por falar da geração do resíduo para depois chegar ao produto recuperado. E importa começar por explicar que, como em todas as atividades, é necessário regulação e, neste particular, da regulação destacam-se dois organismos, que é a Organização Marítima Internacional e a Agência Europeia de Segurança Marítima, que tem sede na nossa cidade de Lisboa. E esta regulação, no caso dos resíduos da Convenção MARPOL, é uma convenção que serve de chapéu ao quadro regulamentar dos resíduos gerados em navios e, digamos, tem uma definição, quer na Convenção MARPOL, quer na legislação europeia, que diz basicamente que os governos devem garantir a existência de instalações adequadas às necessidades dos navios no que toca à recepção e tratamento de resíduos. E nesse adequado, para além da questão técnica, implica também que esse adequado permita não atrasar a operação normal do navio. Portanto, não é só uma questão ambiental, é uma questão global da operação. E esses resíduos da Convenção MARPOL são divididos em vários anexos, desde os resíduos oleosos até ao lixo urbano, até à poluição marítima, portanto, do anexo 1 ao anexo 6, e hoje vamos nos concentrar mais no anexo 1, que são resíduos oleosos gerados, digamos, no ciclo de combustão dos navios. Também é importante realçar que, desde a entrada da Convenção MARPOL, como vêem, dos anos 70 para os últimos 20 anos, houve uma redução drástica da quantidade de ramos de hidrocarbonetos superiores a 700 toneladas, que hoje em dia são residuais, mas nos anos 70 eram muito, muito comuns. Portanto, vamos falar agora de como são gerados estes resíduos em causa. Alguns factos. Cada navio, em média, nos portos europeus, descarrega 20 metros cúbicos por cada escala no que toca a resíduos oleosos produzidos na sua máquina. Portanto, deriva diretamente do consumo de combustível do navio, e já agora é preciso dizer que, embora haja já novos, digamos, combustíveis em navios como o LNG, não é, digamos, para amanhã que os navios vão passar a ser elétricos. Portanto, 99% da frota mundial continua a mover-se a resíduos a fuel óleo ou a gás óleo marítimo, e, portanto, esta geração deste resíduo oleoso, que é uma mistura de combustível, está diretamente ligada com o consumo do motor do navio e, digamos, pode ir entre 0,2 a 1,6 toneladas de resíduo por dia de navegação. Portanto, em 10 dias de navegação, um navio de porte médio irá ter uma geração de cerca de 10 toneladas, 10 a 15 toneladas de resíduos oleosos. Também existem os resíduos chamado anexo 2, que tem que ver com a lavagem dos tanques de carga. Por exemplo, um petroleiro que vai para um estaleiro naval tem que lavar os tanques de carga e normalmente essa lavagem gera um resíduo que é cerca de 5% da total dos hidrocarbonetos transportados, incluindo a água. É uma operação que não é tão comum, mas acontece cada vez que tem que ir para a doca seca, cada vez que o navio tem que mudar de produto. Portanto, para juntar estes números é também vital ter uma noção da densidade atual do tráfego marítimo e das rotas. Nesta figura, vêem as densidades das rotas marítimas, a vermelho as mais densas, e conseguem perceber que Portugal e a nossa costa atlântica, obviamente, é uma das rotas marítimas mais importantes. E para ilustrar isto melhor, eu hoje de manhã tirei aqui no mapa, no Marine Traffic, os navios que estavam às 9h30 a passar à frente da costa portuguesa e, como podem verificar, de facto é um tráfego bastante intenso. E lembrem-se então que em cada dia de navegação estamos a falar de uma tonelada, a tonelada e meia para navios de porte médio. Portanto, mas qual é a importância então do ciclo económico deste resíduo chamado MARPOL Anexo 1? O facto é que os navios, portanto, têm um combustível novo, vão produzir um resíduo de combustível no seu, na sua viagem,
que normalmente recolhem no chamado slop tank. Depois há uma recolha e uma reciclagem que pode e deve originar um novo fuel que, em alguns países, é reutilizado pelos próprios navios. No caso português e espanhol, em grande parte é reutilizado pela indústria como combustível industrial. O que é também, digamos, este combustível? Este combustível deriva diretamente da destilação e refinaria de petróleo, portanto é uma fração, se olharmos para uma destilação de petróleo, entre a gasolina e todos os produtos que saem aqui embaixo um fuel para o combustível marítimo. Em termos de resíduo, quando ele é gerado, tem em média uma percentagem de 15 a 20% de hidrocarbonetos, 75 a 80% de água e sedimentos, que são contaminantes que aparecem no próprio processo. Portanto, também dá uma noção do que é preciso depois, digamos, tratar e retirar. Como é que é feito o seu tratamento? Portanto, o tratamento, depois da sua recolha, havendo uma grande porção de água, é feita uma remoção desse excesso de água e depois, normalmente, uma destilação ou uma evaporação para remover algumas frações leves. Por vezes pode haver contaminantes como gasolina e etc. e combustíveis que não são da mesma natureza do fuel original. E depois, posteriormente, removem-se sedimentos e metais para chegar a um combustível regenerado ao fim e ao cabo. O que se pretende aqui e o que se faz aqui é regenerar o fuel para a sua utilização original. Eu não expliquei há bocadinho como é que ele é gerado na máquina, mas ele é gerado na máquina dos navios, porque as máquinas dos navios têm depuradoras e, portanto, no circuito de alimentação dos motores dos navios, há sempre uma parte do combustível que é rejeitado pelas depuradoras. E, portanto, ao fim e ao cabo, é combustível rejeitado no circuito. Agora devem estar a questionar, mas porquê é que é tão importante este ciclo económico deste resíduo específico? Até porque, se é obrigatório pela Convenção Marpol entregá-lo em terra, não deveria haver questão sobre isso. Mas, na verdade, a motivação ambiental é, obviamente, também potenciada pelo custo económico. Estamos aqui a falar de indústria da navegação é uma indústria muito importante e, portanto, obviamente, quanto menor o custo e maior o valor daquilo que se está a recolher, maior a motivação ambiental. E é preciso perceber também que a poluição através de derrames de resíduos oleosos no oceano é uma pequena quantidade, tem um impacto muito grande. Eu não estou a falar, digamos, dos acidentes que nós conhecemos do passado da petroleira, mas pequenos derrames diários têm um impacto muito grande no oceano. E, portanto, obviamente, aqui nós temos, na geração do resíduo, temos um custo, digamos, portuário, da operação. Depois, da operação da recolha para o tratamento, temos outro custo. E depois temos um valor positivo, que é se conseguirmos regenerar aquela mistura de combustíveis e novos combustíveis para o mesmo tipo de uso, então temos aqui um valor positivo. Se olharmos para isto como uma equação em que queremos proteger o ambiente e maximizar o valor do ambiente nesta equação, verificamos que temos uma variável X, que é o custo portuário, que efetivamente é muito variável de porto para porto. Isso é um tema também a nível europeu. Pode variar de 1 a 10 em função do porto e do tamanho e da geografia. Depois temos um custo de tratamento que nós dizemos que é constante porque, na verdade, não varia muito de país para país. E no final temos uma receita que deriva do fuel, do combustível que se regenerou. Obviamente, se temos um valor baixo do produto reciclado, portanto minimiza o ambiente. Se tivermos um valor mais favorável, portanto, quando o resíduo se torna um produto, então há uma maior, digamos, um maior valor acrescentado no ciclo económico. Esta parte é importante na discussão. Porquê? Porque, tratando-se de um resíduo perigoso, há enormes entraves legislativos à transformação, e por vezes até políticos, à transformação do resíduo em produto. Essa transformação do resíduo em produto só pode ocorrer através da legislação europeia, do chamado fim de estatuto de resíduos.
que é o chamado End of Waste Criteria. Mas nem todos os países têm regras uniformes para aplicar essa legislação e alguns nem sequer aceitam que se possa transformar um resíduo de combustível em combustível novo. Portanto, depende muito do quadro local. O que é que acontece? Há países que, apesar do resíduo ser tratado, ser reciclado, ter todo aquele processo complexo e, no final, dar origem a algo que é exatamente igual àquilo que sai de uma refinaria, continua a ter, digamos, a etiqueta resíduo, nunca, não de produto, e isso obviamente retira valor económico ao produto regenerado e, portanto, impacta todo este ciclo de digamos, de valorização. No caso português, é possível transformar o resíduo em produto através de processos definidos, mas tem que seguir as regras, digamos, e as especificações das refinarias. No caso espanhol, também é possível, mas seguem uma legislação muito específica e feita, digamos, só para o caso dos resíduos de combustíveis de navios. No caso, por exemplo, holandês, não é todo possível. A Holanda não permite que um resíduo se transforme com um resíduo deste tipo de combustíveis, não se transforme em produto nunca. Caro engenheiro, eu peço-lhe que finalize, combinámos 8 minutos. Mais um minutito. Só... Portanto, o que é que acontece quando o resíduo não tem valor comercial e não há este valor acrescentado de passagem de resíduo para produto? O que acontece é que o custo da recolha aumenta proporcionalmente e, portanto, digamos, aumenta a poluição por falta, digamos, de incentivo económico à recolha. Cria-se uma barreira económica, portanto, à entrega desses resíduos para tratamento e também a geração de menor receita no setor implica também menor investimento e obviamente, depois estes resíduos digamos, acabam no final nos oceanos. Isso é um tema, mesmo quando há crise de petróleo, é um tema que é muito, muito agudo e crítico, porque tem havido nos últimos 10 anos alguns episódios de quando o preço do petróleo baixa muito e o valor económico, mesmo transformando em produto, baixa também muito. Os navios baixam drasticamente a sua entrega de resíduos em porto, mas continuam a produzi-los, portanto, eles obviamente estarão a ser provavelmente deixados nos oceanos. Portanto, esta muito obrigado, é, digamos, senhor, eu agradeço muito. O caso que eu vos queria trazer. Obrigado a vocês. Muito obrigada. Passo agora ao professor André Pacheco. André, peço, por favor, 8 minutos. Muito boa tarde a todos. O projeto 4 a 2030, a iniciativa 4 a 2030, é uma tentativa de tornar a Quatra autossustentável energeticamente. É um projeto que conta com uma parceria entre a Universidade do Algarve, a Associação de Moradores da Ilha da Quatra, a Comissão de Coordenação e Desenvolvimento Regional do Algarve e a Câmara Municipal de Faro. A Ilha da Quatra é uma das 5 ilhas barreira, uma das 5 ilhas barreira da Ria Formosa, que é um parque natural. Quando falamos da Ilha da Quatra e do projeto da Ilha da Quatra, estamos-nos a focar precisamente ali no núcleo da Quatra, ou seja, núcleo pescatório da Quatra, porque existem 3 povoados, o Farol, Zangares e a Quatra. No entanto, a Quatra é o único que tem um estatuto de utilização de domínio público marítimo, portanto, que é recente, e portanto é a única área onde era possível para já intervir no território. Estamos a falar de uma comunidade de cerca de 800 pescadores, que vive sobretudo da atividade pesqueira e da mariscultura. Tem um rendimento económico baixo e variável, portanto é uma comunidade que só tem eletricidade desde 1998, só tem saneamento básico desde 2010, e que grande parte do seu rendimento é gasto precisamente na fatura energética, não só para a eletricidade, mas também para a sua atividade económica principal, que é a pesca e a mariscultura. Portanto, este projeto, que é apoiado pela Comissão Europeia, pelo programa Clean Energy for EU Islands, pretende criar uma comunidade de piloto de energias renováveis na Ilha da Quatra, com 2 objetivos principais. O primeiro é posicionar a região do Algarve como centro de excelência em investigação e formação em energias renováveis. Pretendemos descarbonizar a economia através da criação de pontes efetivas entre a comunidade local e investigação no setor renovável e as empresas da região.
E também promover, como a Lourdes mencionou, a sustentabilidade ambiental, a adaptação da ilha às alterações climáticas e contribuir para o aparecimento de projetos dinamizadores da economia circular. Todo este projeto foi escrito tendo como base o Plano Nacional de Energia e Clima 2030 e o Retorno para a Neutralidade Carbónica 2050. O projeto, como eu vos disse, foi submetido a este programa, foi apoiado, portanto, a Ilha da Quatro, neste momento, é uma das 6 ilhas que teve apoio da Comissão Europeia para desenvolver a sua agenda para a transição energética. Este programa surge após o Acordo de Paris, que reconhece que as ilhas são particularmente vulneráveis às alterações climáticas, são extremamente dependentes dos combustíveis fósseis e das importações de energia, mas também têm aqui a oportunidade de serem precursoras na transição para as energias limpas, porque são pequenos mercados, obviamente, onde se pode testar grande parte daquilo que são as inovações tecnológicas híbridas em energias renováveis. E, portanto, podem também ser dinamizadores de novos projetos de economia circular, transformar as sociedades, promover o emprego e a coesão social. Portanto, com vista a estes objetivos, a Ilha da Quatra, e em conjunto com as empresas e com a administração pública, com a academia, criou a sua Agenda de Transição Energética, que é um documento bastante vasto, tem cerca de 100 páginas, a versão de novembro de 2019, visto que isto é um documento que está sendo continuamente alimentado de novos projetos e ideias, mas que tem por base 3 princípios fundamentais. Era que todas as estruturas da ilha pudessem ser energeticamente eficientes e ter consumos mínimos de energia. Que a comunidade produzisse toda a energia por fontes exclusivamente renováveis, geridos por uma smart grid inteligente, privilegiasse também a mobilidade elétrica e possuísse hábitos e práticas de vida mais sustentáveis, mantendo as suas identidades culturais. Estamos a falar de uma comunidade pescatória, portanto, aqui o desafio era enorme. E também fazer com que esta própria comunidade conseguisse gerir o sistema energético, através de uma comunidade energética sustentável, e utilizasse também os revenues da produção de energia para a produção de água para autoconsumo, e também em projetos de valorização dos seus resíduos. Portanto, esta era a visão que nós tínhamos para o projeto e a agenda foi criada com esta visão. Portanto, em 2020 temos neste momento uma comunidade pescatória resiliente há cerca de 150 anos num parque natural da Ria Formosa, uma comunidade que é dependente energeticamente, com um sistema de abastecimento de energia que tem recorrentes falhas de energia elétrica. Todos os barcos da ilha são movidos a motores de combustão, têm dependência no abastecimento de água. Só recentemente é que foram implementados hábitos de reciclagem. As habitações têm soluções construtivas simplificadas, ou seja, há muita pobreza energética, há muito desconforto energético e, sobretudo, grande parte das casas têm telhados de amianto. E a mobilidade interna da ilha é bastante reduzida e feita, sobretudo, com recursos a tratores. Portanto, a visão para a 4 a 2030 é que no final desta época possamos ter uma comunidade autónoma e sustentável, possamos ter uma estação piloto de energia solar gerida por uma micro-rede local, com aumento de uma estação de armazenamento energético que permita a recarga de uma estação piloto de barcos elétricos solares que vão ser utilizados nas atividades, sobretudo de mariscultura, uma planta piloto de salinização da água, uma estação piloto de reciclagem dos resíduos produzidos na ilha em energia e também aplicar novos conceitos de eficiência energética e de utilização racional da energia e água, portanto, a economia circular da água e dos resíduos e privilegiar a mobilidade elétrica. Portanto, um Creio projeto. que acabemos rapidamente. Pronto. Mais um slide. Ok, eu acho que tinha 8 minutos, mas não sei se passei, Já mas posso. passaram, já Ah, passaram. ok, pronto, então é muito rápido. O projeto tem por base a economia circular e participativa, um combate à pobreza energética e à coesão social e emprego. Foi feito um diagnóstico participativo com toda a comunidade para delinear os pilares para a transição energética. Foi criado um fundo de responsabilidade social e ambiental com a criação de uma cooperativa para o desenvolvimento sustentável que permitirá aos moradores e residentes aceder a linhas de crédito para fazerem
as mudanças no seu edificado de forma sustentável. Também estamos a escrever vários projetos para aumentar a capacidade de produção de energia renovável e armazenamento na ilha, em conjunto com as empresas do setor energético. Estamos também a trabalhar em várias candidaturas para aumentar a eficiência energética dos edifícios, no que diz respeito à energia, água e resíduos. E, por fim, estamos a trabalhar ativamente na descarbonização das atividades de pesca e aquicultura, sobretudo com o apoio do Mar 2020, criando novas soluções de mobilidade elétrica para a ilha, para os seus moradores e que permitam também valorizar os produtos pesqueiros da Quatro como carbono zero, criando incentivos para os pescadores e para os mariscultores se agregarem numa cooperativa para o desenvolvimento sustentável da ilha da Quatro. Isto são algumas das figuras das fotografias da nossa ação concreta no terreno, em que houve um grande trabalho de mobilização da comunidade. A pesca do mar sem lixo é um desses exemplos, mas há muitos outros, ou seja, neste momento temos uma comunidade completamente concentrada em reduzir a sua pegada carbónica e dinamizar várias campanhas de plástico zero, na ilha. Temos muitas empresas e associações envolvidas neste projeto como parceiros, todos eles signatários da Agenda de Transição Energética. E, portanto, se quiserem saber mais, têm aqui o nosso Facebook, eu também posso enviar-vos esta apresentação. E se quiserem contribuir, podem contribuir para o Fundo de Responsabilidade Social e Ambiental da Ilha de Quatro, em que têm ali os dados, tendo a certeza que tudo que contribuírem será para apoiar esta comunidade a ser autossustentável no futuro. Muito obrigado. Muito obrigada. Mais do que a exposição, uma viagem à Quatra, uma caldeirada na Quatra, enfim, merece. E estou a ver ali o Frederico Cardigas já a rir-se porque, de facto, é uma experiência boa, não é? Caríssimos, economia circular é também isso, sustentabilidade é também isto, é nós desfrutarmos do ambiente que temos. Obrigada, Carla, obrigada, Carlos, obrigada, André. Peço desculpa por ter sido rigorosa com o tempo, mas houve uns deslizes e os colegas a seguir estão à espera. Obrigada a todos.